dia! Tá começando Bom Dia Companhia! Aê, bem-vindos! Hoje a gente tem que fechar a semana bem, hein? Com chave de ouro. Então vai ligando aí no 4002-8922, porque daqui a pouquinho, sabe o que você vai poder ganhar? Olha essa boneca, que linda, gente! Vai, ó, arrumar ela, colocar o cabelo, tudo. Mas só daqui a pouquinho, porque agora a gente vai assistir um desenho maravilhoso, Clube das Lentes. E ó. Cada macaco no seu galho, pula, cada macaco no seu galho, pula. Estamos de volta, gente do céu, sexta-feira, ó, nossa semana passou voando, você que tá em casa só ficou dormindo, né, curtindo o frio que tava em São Paulo, você de São Paulo, e esqueceu de ligar no 4002-8922, que é a melhor coisa que você podia ter feito, gente, ó, é esse jogo maravilhoso, muito legal pra curtir nessas férias, só que, ó, boa notícia, ainda dá tempo, porque a gente vai ter essa prova e hoje tá muito legal. Eu ouvi as músicas e eu adoro as duas, tá muito fácil descobrir na hora. Se também em casa vai conseguir, porque, nossa, é sério, tá muito fácil, muito, muito, muito. São muito famosas, os cantores também são muito famosos. O importante aqui é você saber quem canta, né? O nome da música, essas coisas não precisa. Mas quem canta, você tem que saber. Se acertar um só, pronto, vai pra roleta. Então vamos conhecer o nosso primeiro jogador. Vamos ver se ele entende de música. Vamos começar misturando. Alô? Alô? Quem tá falando? Yuri. Yuri? É. Tudo bem, Yuri? Tudo. Você fala de onde? É, Goiânia. Goiânia, Goiás. Muito bem, bem-vindo aqui no nosso programa. Tá nervoso? Um pouco, mas fica tranquilo, porque ó, hoje tá muito, muito fácil. Você gosta de ouvir música? Uhum. Que estilo que você gosta mais de ouvir? Pop. Pop. Você canta também ou não? Não. Não, só gosta de ouvir música, é isso? É. Então tá bom. Ó, boa sorte, daqui a pouquinho a gente vai lá pro painel, aí você vai poder ouvir com calma as duas músicas. Mas ó, tá baba, você vai conseguir facinho. Agora vamos começar lendo uma manchete de um jornal. Pode escolher, vai lá, qual que você quer que eu leia? O Globo. O Globo. A manchete do Globo é a seguinte: medo de calote leva a China a pedir responsabilidade aos Estados Unidos. Muito bem, preparado para começar, Yuri? Preparado. Sem mais enrolação, então, hein? Boa sorte, pede ajuda para quem tá aí. Atenção, então, é um, é dois, é três e já! Tá muito fácil, muito, muito, muito. Deu pra ouvir pelo menos uma das duas músicas? Uhum. E aí, já sabe quem canta a número um? Jota Quest. Jota Quest, certeza absoluta? Uhum. E a dois? A dois eu não ouvi direito. Vamos de novo? Uhum. É a última vez, então, ó, pensa bem, hein? Pensa muito bem sobre esse número um aí. Dois, três e já! Tá baba demais, gente, sou fã. Número 1, então, tem certeza que é o Jota Quest, né? Uhum. E a 2, você descobriu? A 2 eu não sei. Ai, meu Deus do céu. Então tá, vamos ver então se você acertou 1. Tem que acertar um, que você só deu palpite no 1, né? Não quer chutar o 2 também, não? Uhum. Vamos lá, número 1, será que é Jota Quest? Vamos ver. Não, não é Jota Quest, é LS Jack. Tava muito fácil, era muito fácil, adorava. Essa música é linda. E o 2, ó, você não falou nada no 2, olha como tá fácil. Quem canta a música número 2 é... Charlie Brown Jr. Tava muito baba. Yuri, infelizmente, não acertou nenhum dos dois. Mas, ó, bom final de semana pra você. Liga de novo, tá bom? Beijão. E agora vamos começar o programa, não é verdade? Assistindo Ben 10, Supremacia Alienígena. Daqui a pouco eu tô de volta, não sai daí. Quando o cachorro late, quando o gato mia. Ben 10, oferecimento. Candide, conversar com o boneco Ben 10 é mais que diversão, é Candide. Gente, voltamos, Bom Dia Companhia. Já passou da hora de você acordar, na verdade, já deu tempo de tomar café, acordar sua mãe e seu pai, porque agora tá na hora de você pegar o telefone e ligar pra cá, 4002-8922, porque tem esse videogame maravilhoso te esperando aqui. Ah, e também quem tá te esperando
Peixe, Peixoto, na prova do peixe, agora eu quero ver, hein? Bom dia pra você, Peixe, Peixoto. Não sei que lado ele vai ficar, não sei, depende, né? Esquerdo ou direito? Não sei, gente. Vamos esperar, vamos conhecer o nosso primeiro jogador, então. Alô? Esquerdo. Quem tá falando? Rian. Quem? Rian. Rian, tudo bom com você, Rian? É. Sim? Sim. Quantos anos você tem? 4 anos? Que neném, meu Deus do céu! Você tenta participar do nosso programa já faz tempo? É, ai, agora você conseguiu, finalmente, né, Rian? Né? Aham. Uhum. Aham. Uhum. Você fala de onde? De... Perguntou pra sua mãe? Pergunta aí pra sua mãe. Mãe, de onde eu falo? Fala pra ela. É de qual rua? Fala, mãe, de onde eu falo? Pergunta aí pra sua mãe. Mãe, de onde eu falo? De onde eu falo? Carapicuíba. Ah, Carapicuíba, São Paulo. Entendi. Aproveita e manda um beijo pra sua mãe, tá bom, Rian? Aham. Uhum. Ela vai ter que te ajudar a torcer. Ah, tá bom. Mas aí você tem que torcer alto pro Peixe Peixoto te ouvir, tá? Tá bom. Então tá. Que lado você escolhe? Esquerdo ou direito? Esquerdo. Esquerdo. Que bonitinho, meu Deus do céu. E um jornal que você escolhe? Menos o jornal ou o Globo, hein? Qual jornal que você escolhe pra eu ler a manchete? Extra. Extra? Extra a gente não tem hoje. A gente vai revisando os jornais, entendeu? Aí hoje não tem o Extra. Mas tem, ó, vários. Tem Lance, Estado. Eu já falei Extra. Agora. Mas é que não tem o Extra. Agora. Agora tem. Fica calma, tá bom? Começando pelo Globo. Medo de calote leva a China a pedir responsabilidade aos Estados Unidos. E agora, o agora, aqui ó, 69 mil aposentados vão ganhar os atrasados em 31 de outubro. Rian, pronto, agora é só esperar que eu vou falar com o segundo jogador, fica calma aí, já volto. Alô? Alô? Quem tá falando? O Pedro. Oi Pedro, tudo bem? Oi. Você fala de onde? Bangu. De onde? Bangu. Bangu? Entendi. Qual que é o seu Bangu. Estado? O seu estado é o quê? Qual? São Paulo, Rio? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Muito bem. Beijo pra galera aí do Rio. Preparado, Rio Pedro? Rio de Janeiro. Entendi. Preparado? Preparado. Faz um favor pra mim. Abaixa o volume da sua TV, por favor. Já tá baixado. Já tá baixado? Tá bom. Escolhe o jornal aqui, ó. Vai lá. Choco. Qual? Globo. O Globo não pode. Globo. Nem o Globo, nem o Agora. O Globo. O Globo não pode, tá? Nem o Globo, nem o Agora. Você pode escolher qualquer outro, menos esses dois. Oh. É. Ó, tem o Lance, o Estado, o Jornal. Marca. Marca, então tá. Começando pelo Globo. Medo de calote leva a China a pedir responsabilidade aos Estados Unidos. Agora. 69 mil aposentados vão ganhar os atrasados em 31 de outubro. E agora o Marca. A manchete é a seguinte, o líder não perdoa. Ha. Muito bem, você ficou com o lado direito. Por favor, Peixe Peixoto, para de começar. Então é um, ai, é dois, é três e já. Ai, pera, gente. Começou, vamos lá. Mas não fica triste, tá bom? Um beijo pra você, liga de novo. Tchau, tchau.
Aê, parabéns pro Ian, conseguiu ganhar aqui na prova do peixe. Agora... Já falou, não precisa nem perguntar. Então agora é só rodar a roleta, então é 1, 2, 3 e já. Vamos lá. Olha, ganhou o patinete, que legal! Muito bom o patinete que você ganhou, parabéns, um beijo, tchau, tchau. E um recado muito legal pra você também que tá em casa, no domingo, às 11 horas da manhã, você não pode perder, sabe o quê? Domingo legal, Roda VT. Domingo. Olha, você de casa vai acompanhar muita coisa boa. Novidade é o que não falta por aqui. Como num passe de mágica, Lola vai realizar o seu desejo. Aguarde. Sensacional. Uma disputa eletrizante e radical. Meu pai é melhor que o seu pai. Inédito. As loucas aventuras de David Brasil com belas mulheres. Olha o melão. E ainda, uma homenagem ao grupo Negritude Júnior. Mais uma história de arrepiar. Lendas urbanas. E para encarar cobras, jacarés e muito mais, Richard Rasmussen. Celso Portioli apresenta o Domingo Legal, a partir das 11 da manhã no SBT. Muito bem, você de casa não pode perder. E claro que tem que ficar ligado agora aqui no programa, porque tá chegando o Tom Jerry. Daqui a pouco eu volto. Pois todo dia é uma festa, vamos brincar, vai ser legal. Tem chapéuzinho na floresta. Muito bem. Voltamos, bom dia e companhia. Sexta-feira maravilhosa, né, gente? Amanhã já é sábado, você tem que ter alguma coisa preparada, né? Pra poder curtir o final de semana, com os amigos, com a família. Imagina se você tivesse R$1.000 na sua mão pra você poder gastar. Imagina, você tinha que ter ligado, né? Mas ainda dá tempo pra você poder ganhar R$1.000, ganhar videogame, ganhar até cama, gente. A gente tem tudo aqui. Liga aí no número 40028922, porque agora tá chegando essa prova, que aí você vai provar que você é uma pessoa muito inteligente. É o jogo da velha, você tem que, ó, pensa rápido. Tem que ter várias estratégias boas aqui, hein? X ou bolinha, vamos ver se você dá sorte hoje aqui no jogo da velha. Alô? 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 Quem tá falando? Júnior. Quem? Marcelo Júnior. Marcelo Júnior, você tá meio desanimado, Marcelo. Fala com mais força, tá bom? Mais empolgação. Eu não tô animada. Ah, você não tá animada. Tá, desculpa, desculpa. Tá muito animado, tá muito animado. Você tem quantos anos? 5. 5 anos, e você fala de onde? São Paulo. Fala de São Paulo. Você sabe jogar o jogo da velha? Sim. Quem te ensinou a jogar? Minha mãe. Sua mãe? Ela tá aí com você hoje? Tá. Qual que é o nome dela? Nilda. Nilda? Aham. Manda um beijinho pra ela, tá bom? Tá. Ela também sabe jogar o jogo da velha, ela que te ensinou. Então, ó, duas pessoas aí já que sabem jogar, tem que mandar bem, hein, Marcelo? Tá. Tá bom? Você tem quantos aninhos? 5. 5 aninhos, ah, pequenininho ainda. Ó, vamos ler agora uma manchete de um jornal aqui. Vai lá, pode escolher. Diário. O Diário não pode, tá? Nem o Globo, nem o Agora, Marca e o Lance, não pode. Você pode escolher o Folha e o Estado, tá? Foi. Jornal da Tarde também. Jornal da Tarde. Qual? Jornal da Tarde. Então tá. Vamos começar pelo O Globo. Medo de calote leva a China a pedir responsabilidade aos Estados Unidos. Agora, Jornal Agora. 69 mil aposentados vão ganhar os atrasados em 31 de outubro. Agora o jornal Marca. O líder não perdoa. Diário. Polícia militar que explode caixa assalta mansão. Agora o Lance, aqui. A manchete do Lance é demolidor. E o que você escolheu? Jornal da Tarde. São Paulo tem 20 mil vagas de primeiro emprego. Muito bem, agora Marcelo, aqui ó, no jogo da velha, no nosso painel, todo bonito. Qual que você acha que vai dar mais sorte pra você? X ou bolinha? X. X. Então espera aí, que daqui a pouco eu tô de volta. Agora a gente vai falar com o segundo jogador. Vamos ver se tem alguém na linha. Alô? Alô? Quem tá falando? A Larissa. Oi, Larissa. Tudo bem, linda? Tudo. Você fala de onde? É Embu. Embu, São Paulo, certo? Certo. E quantos anos você tem? 12 anos, muito bem. Larissa, olha lá, jogo da velha. Você joga muito jogo da velha? Jogo. Sempre ganha ou mais ou menos? Sempre ganha. Sempre ganha, claro, sempre ganha. Preparada pra hoje? Preparada. E qual o prêmio da roleta você tá pensando em pedir se você ganhar?
R$1.000. R$1.000? O que você vai fazer com R$1.000? Ah, comprar um computador, ajudar meus pais. Ai, que legal. Ah, e também se vier um computador também é legal, né? Já que você quer comprar um. Tá curtindo as férias? Tô. Faz tempo que você tá de férias ou não? Faz tempo. Que dia que você volta? Dia 25. Ah, tem que aproveitar, hein? Faltam alguns dias aí, tem que curtir muito. Tá passeando bastante? Tô. E as notas foram boas no final do bimestre? Mais ou menos. Tem que caprichar, hein? Tem que caprichar. Vai merecer aqui o computador, o R$1.000. Vamos torcer muito, tá? Você vai jogar com bolinha hoje no Jogo da Velha, beleza? Tá. E agora aqui no nosso painel de jornais, você pode escolher ou folha ou estado. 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 Então tá, vamos ler os outros, os anteriores aqui, ó. É, o Globo. Medo de calote leva a China a pedir responsabilidade aos Estados Unidos. Agora, 69 mil aposentados vão ganhar os atrasados em 31 de outubro. Marca. O líder não perdoa. Diário. Polícia militar que explode caixa, assalta a mansão. Lance agora. Demolidor. Jornal da Tarde. São Paulo tem 20 mil vagas de primeiro emprego. E agora o estado, que foi o que você escolheu. Mulher de diretor do DNT já ganhou 18 milhões em obras. Preparada para começar? Sim? Tá preparado? Todo mundo tá preparado. Sei que todo mundo tá preparado. Marcela, vamos começar por você. Marcela, pode escolher uma cor. Laranja. Laranja. Muito bem. Agora a vez da Larissa. Vai lá, Larissa. É marrom. Marrom. Muito bem. Marcelo, vai lá. Verde. Verde. Sua vez, Larissa. Cinza. Muito bem. Vai lá, Marcelo. Rosa. Lari? É, eu quero a cor... Atenção. Azul. Azul. Ah. Vai lá, Marcelo. Amarelo. Amarelo. Será que vai dar velha, gente? Vai, Larissa. Eu quero a cor... Ai, calma aí. Eu quero a cor... Branco. Branco. E sobrou o... Vermelho. Eita, velha! Ei! Parabéns, gente. Tá vendo? Os dois fizeram muito bem. Vamos começar, claro, pelas damas, né, Lari? Você quer ganhar R$1.000 agora? Agora tem que torcer mais ainda. Vamos lá, vamos ver se você consegue tomar, hein? É um, é dois, é três e já. Vamos lá, Lari. Ó, bicicleta, parabéns. Agora faz o seguinte, você tem que ligar de novo pra poder tentar ganhar, né? Seu R$1.000. Vai estar te esperando aqui. Beijo. Tchau, linda. E agora é sua vez, Marcelo. Que prêmio você vai querer ganhar? R$1.000. Então é uma, dois, é três. Já, vamos lá. Olha, seguiu um caminhão de brinquedo muito legal. Muito, muito, muito legal. Beijo pra você, espero que você goste. E até a próxima. Beijo, tchau, tchau. E bom, galera, é o seguinte, daqui a pouquinho eu tô de volta com muito mais pra você. Então, não sai daí. Muito bem, gente. Bom de companhia de volta agora pra você que tá em casa. Você que esperou por tanto tempo, gente. Um presente muito legal pra você poder curtir nas horas de julho. Tá aqui, ó. O walkie-talkie do Ben 10. A gente já deixou ali na roleta preparadinho pra você. Sabe que é fácil. Sabe que é muito fácil. Só se você tiver com muita preguiça, né? Ó, vamos conhecer o nosso primeiro jogador pra poder brincar da corrida de cavalos. Oi, tudo bem? Oi. Qual o seu nome? Emily. Emily, Emily, você fala de onde? De Guarulhos. Guarulhos, São Paulo, muito bem. Você tem quantos anos? Seis. Seis? É. Entendi. Emily, se você passar ali na prova, corrida de cavalo, qual o prêmio que você quer da roleta? Aquele que você sempre sonhou, fala pra mim. R$1.000. R$1.000, muito bem. Tá curtindo as férias? Muito bem, então agora você já pode escolher a cor do cavalinho pra você poder jogar amarelo ou azul. Amarelo. Amarelo, muito bem. Então vamos conhecer aqui do lado, tá bom, Emily? O nosso segundo jogador. Oi, tudo bem?
Oi. Qual o seu nome? Ed. Como? Ed. Edson, bem-vindo, Edson. E aí, preparado? Preparado. Preparado, muito bem. Tem torcida aí na sua casa com você? Minha tia. Sua tia? É. Então tá bom, ó. Fala pra mim também o prêmio que você quer ganhar. Também me resta um bocadinho. Vamos lá, você ficou com o azul. Vamos começar a corrida de cavalos. Então é um, é dois, é três e... Não foi dessa vez, beijinho pra você. Liga de novo, até a próxima. Aê, Edson, vamos marcar R$1.000 aqui que você quer. Dinheirão, então. É um, é dois, é três e já. Olha, bicicleta, que legal, parabéns. Você vai curtir, vai poder se divertir muito nessas férias. Bicicleta novinha, toda bonita aqui, ó. Beijo pra você, valeu pela participação. E agora, pra você que tá em casa, tá chegando ele, Super Choque. Daqui a pouco eu tô de volta, não sai daí. E bata palmas, oh, oh, e não gritos, oh, oh. Deixa extravasar a sua emoção. Companhia de volta, e agora você que está em casa vai poder aproveitar essa sexta-feira. Daqui a pouco nosso final de semana está chegando. É claro que vocês têm que aproveitar bem. Então agora você vai poder participar pela webcam de Rato no Tubo, que é muito legal e vai te dar esse jogaço, que é ótimo. É super legal, gente. Quando você ganhar, você vai gostar. Aí é claro que temos os nossos ratinhos, o número 1, B-Boy, o número 2, sem nome. Aí quem vai dar mais sorte hoje? Já não é comigo, é com eles, com vocês de casa. Vamos conhecer o nosso primeiro jogador, então. Oi, tudo bom? Tudo. Qual o seu nome? Matheus. Matheus, que bonitinho. Matheus, tudo bom, então? Tudo. Tá calmo, né? Calmo? Tô. Tá, então tá bom. Você fala de onde? São Paulo. São Paulo, e você tem quantos anos? 5 anos, muito bem. Tá falando assim, pertinho do microfone. Qual o prêmio da roleta você vai querer ganhar, hein? PlayStation 3. PlayStation 3, vamos ver se hoje você dá sorte. Então pode escolher ou um ou dois, vai lá. Um é do Matheus, então. Você vai ter que esperar um pouquinho até eu conhecer o segundo jogador, tá bom? Já volto, vamos ver aqui, ó. Oi, tudo bom? Qual o seu nome? Ariane. Ariane, bem-vinda, Ariane. Você tem quantos anos? 10 anos. Olha, hoje você vai poder fazer a festa. Vai gritar, torcer muito com quem tiver aí, tá bom? Tá bom. Você ficou com o ratinho número 2, tá, Ariane? Tá bom. E ali, ó, da nossa roleta linda, maravilhosa, temos vários prêmios legais. Qual é o prêmio que você olha assim e fala, eu quero esse? A cama da Barbie. Na cama da Barbie, é linda, você viu? Parece de princesa, né? Vai ficar linda se você ganhar no seu quarto. Bom, vamos esperar, tomara que você consiga. Vamos torcer, depende de vocês agora, hein? Então é um, é dois, é três e... Começou, Rato no Tubo, vamos lá! Arrasou, hein?
foi dessa vez. Mas, ó, por favor, ligue de novo, tá? Até a próxima. Beijo, tchau, tchau. Vamos lá, Matheus, parabéns, hein? Vamos marcar aqui, então, o videogame que o Matheus vai jogar. Preparado, Matheus? Sim. Sim, então é um, é dois, é três e já, vamos lá. Cadê? Ó, que chique, hein? Computador novinho, ó. Parabéns, você vai adorar nosso computador. É maravilhoso, ó. Parabéns, um beijo pra você. Bom final de semana já, né? Tá chegando. Aproveita, beijão, tchau, tchau. E agora tá chegando o Maluco no Pedaço. Já volto. Infelizmente. Ah, eu tenho uma notícia pra vocês. Estão saindo de férias. Muito bem, eu volto daqui a alguns dias. Mas vocês vão ficar em boas mãos. Não se preocupem. Beijo, fiquem com Deus. Bom final de semana. Tchau, tchau.